No futuro, esses idosos vão ser um peso, apenas um peso. Então, a gente não tem um pacto intergeracional. A gente está lidando no mundo todo com a falta de esperança, né? É preciso, portanto, reafirmar que o desenvolvimento tem que ser centrado na pessoa, no equilíbrio, na sustentabilidade, na sustentabilidade ambiental e na responsabilidade social, na responsabilidade, com as gerações futuras. Tem que ter isso, tem que ter um multilateralismo no mundo, uma nova governabilidade para o mundo. A gente tem que mexer, por exemplo, no Acordo Internacional de Proteção à Propriedade Intelectual. A gente viu que a África ficou abandonada à própria sorte lá, ficou jogada lá. E a gente viu também que a gente é um mundo interdependente. Então, é preciso, por exemplo, na área da saúde, ampliar. E divulgar mais para os movimentos sociais e para a sociedade como um todo o nosso conceito ampliado de saúde. E dizer que saúde, além de ser o centro do processo de desenvolvimento não é crescimento econômico. A gente cresceu à beça na década de 70 e cresceu a miséria, cresceu a violência, cresceu as favelas, e todo o cinturão de miséria nas periferias das cidades brasileiras. Então, não é. Crescimento não significa desenvolvimento. A gente tem que mudar a noção de desenvolvimento e centrar essa noção na noção de saúde, como nós entendemos, né? Como nós entendemos. E aí, promover o debate com a população, eu acho que a gente tem que levar, por exemplo, o trabalho do SEBS. O trabalho do SEBS hoje é ampliar suas conexões com os movimentos sociais para levar o debate sobre o que é saúde. E o que que envolve para esses movimentos, né? Num diálogo de mão dupla. A gente tem a aprender muito com eles e eles têm alguma coisa a aprender com a gente. A gente tem parcerias nesse sentido, com movimentos super importantes, que a princípio, você diria, mas o que que a gente tem a ver com saúde? É o MST, né? Pedro Stedler conversa com a gente e diz: olha, nós queremos conversar muito sobre o conceito de saúde. Que vocês têm. O MST Urbano trabalha com isso, né? Eles elegeram, o MST foi para dentro do PT, elegeram um número significativo de deputados estaduais e significativo para dentro do MST. Mas a gente colocar essa luta dentro do movimento negro, por exemplo, essa população foi uma das mais atingidas pela pandemia, pelo desemprego, pelo abandono do Estado. Então, eu acho que a discussão dos condicionantes da saúde como algo a mais do que ausência de doença, como ausência do medo do futuro, como ausência do medo do abandono, algo por aí que signifique lazer, emprego, segurança, transporte digno, ambiente equilibrado. Acesso à ciência, como eu disse, à cultura. Eu acho que isso pode ser um debate importante no âmbito da sociedade, e a gente está fazendo isso, trabalhando nessa ideia junto a esses projetos, junto aos movimentos sociais e nos movimentos de construção de conferências, livres de saúde, para levar até a 17ª conferência, que vai ser em julho, entre 2 e 5 de julho, em Brasília. Eu acho que, como fizemos com a campanha do Lula e os comitês populares, a saúde e a qualidade de vida tem que ser um norte de aferição do grau de civilidade ou barbárie que a gente vive. Isso a gente tem que espraiar para a sociedade. Essa tem que ser uma defesa. Não do SEBS exclusivo, mas tem que ser a defesa do movimento negro, do MST, do movimento do sem teto, enfim, das pessoas se assenhorarem desse conceito, né? E exigirem lá, como também exigir participação social no âmbito da saúde. A gente trabalha há muito tempo com isso, as conferências são isso, e tem os conselhos.
o Bolsonaro tinha instintos conselhos. Por exemplo, o primeiro ato do Bolsonaro na entrada do governo foi reduzir o salário mínimo e extinguir o Conselho de Segurança Alimentar, o CONSEA. Resultado foi 30 milhões de famintos num país que se orgulha de produzir recordes, né? Recordes na produção de alimentos. E, no entanto, a gente conviveu com a fila do osso, aquele espetáculo dantesco da fome, né? Das pessoas pegando osso nos caminhões de frigorífico. Aquilo é para envergonhar qualquer um. A gente perdeu o sentido também da dignidade humana. Quem não se envergonha com aquilo, ou não se espanta com aquilo, está anestesiado, virou um zumbi, né? Então, acho que o debate das próximas eleições, municipais, tem que ser muito pautado por essa perspectiva, né? Por esse tipo de perspectiva. Essa papo de Estado mínimo, isso é conversa para enrolar, porque o Estado tem que ser do tamanho do seu projeto nacional, o Estado tem que ser do tamanho do seu projeto civilizatório. Então, a gente tem que trabalhar nisso, né? Educação, saúde, esse tipo de coisa. No conceito ampliado de saúde, está incorporada a educação, está incorporado o lazer, a cultura. A gente precisa trabalhar nisso no sentido da tolerância, da empatia, né? da democracia. Se você percebe, hoje o mercado é literalmente inimigo da democracia. Ele é inimigo da democracia. Ele se blinda. Banco Central independente, leia-se, blindagem contra as pressões democráticas possibilitadas por uma democracia de fato. Atender exclusivamente aos acionistas da Petrobras é blindagem do neoliberalismo diante de pressão da democracia. Entendeu? Então, o mercado é hoje, ele atua contra a democracia, ele age contra a democracia. Então, e aí na Globo, em outras televisões e na grande mídia, aparece sempre: o mercado não gostou, o mercado não falou nada de 700 mil mortes. O mercado não disse um ai sobre o Yanomami, o mercado não disse um ai sobre 30 milhões de famintos, o mercado não disse um ai sobre milhares de pessoas morando nas ruas. Porque grande parte desse mercado ganha dinheiro com renda ou com um projeto que os economistas, um modelo de desenvolvimento que os economistas chamam fazendão, né? Que é um modelo extrativista e agroexportador, extrativista de minério, de madeira e agroexportador, que se assemelha à empresa colonial, né? Se assemelha, então destrói o ambiente, destrói, e faz o que com o povo?